Aí depois comecei a acreditar, aí fiz um tratamento de desobsessão. Que que é isso? Porra, é sinistro pra caralho, pai. É para tirar os, os os encostos que tem em cima de tu. Ah. Que foi uma outra experiência fodida também, porque aí a, a minha vida patinava, patinava nada, tipo assim. Tudo que ia dar certo, dava uma merda. E aí a porra de depressão em cima, né, cara? Eu caralho, meu irmão. Aí minha mulher E aí vai querer fazer um tratamento espiritual? Já viu que dá certo? <laughs> Falei: "Vamos". <"Não." risos> Aí fomos lá no, no Centro Bezerra de Menezes, lá em Balneário, na Rua Paraguai. Tem o tal do atendimento fraterno lá. E tu chega lá, tu quiser conversar com alguém. Aí eu sentei lá, cara. Ainda de. Olha como é que é o, o ser humano, é, né? Descrente de novo. Uhum. Tinha acabado de melhorar minha coluna e eu descrente pra caralho. Sentei lá com ela. Aí veio uma senhorinha e falou assim: a, doutora, a dona Yolanda já tá atendendo lá, ela já vai te atender, tá? Falei, tá bom. Só tinha eu e a minha esposa e tinha uma outra moça aqui. Aí saiu o um maluco lá da, da salinha do, do Dona Yolanda. Aí eu sentei. Aí ela... Tudo bem, tudo bem. Uma senhorinha, cara, belinha. Aí ela falou... Marcelo, seu nome, né? Aí eu falei... Aham. Uh -huh. Aí ela me olhou, baixou a cabeça e começou a escrever. É... Como é que é? Depressivo, triste, ansioso, perigo. Tudo, moleque, ela... Tive umas oito coisas que era o que eu tava sentindo. Aí ela levantou a cabeça, fez cinco óculos. Esqueci alguma coisa? Aí eu não. É bem isso. O problema não tá em você. Você tá rodeado de De entidades aqui que estão te atrapalhando. Você tem que fazer uma desobsessão. Você vai fazer um tratamento de desobsessão, toda quinta-feira tu vem aqui, pá, pá, pá. E aí foi uma outra experiência de maluco. Caralho, que tu entra numa sala. Tu senta, vem a porrada de, de médium ao redor das mãos, reza, quando o cara acaba de rezar o pai nosso, tu sente tipo, como se estivesse tirando uma máscara de látex da tua cara assim. E aí o maluco vai O cara bota a mão em tu, tu sente isso, o maluco incorpora. Pum. Aí vem outro médium conversar com ele. E aí das uma é uma coisas mais doidas. Eles dialogam na tua frente. Eu quero matar ele. Eu quero matar ele. Ele fez muito mal pra mim, eu quero matar ele. Eu quero matar ele. Aí o é, médio falando, pô, calma, ah tem que deixar ele em não sei o que, busca a luz, pá. Aí o outro, meu irmão, eu tô aqui porque eu fui mandado. Eu tô aqui porque você fizeram uma cumba pra mim, o caralho, nessa né? porra hum. toda. E aí, num dia desse, aparece um tio meu que morreu, cara. Eu tive um tio que morreu quando era criança, e ninguém sabia disso. Ninguém, ninguém sabia disso. Tio Paulinho. Ele morreu, ele trabalhava no Projac, era produtor. Ele, morava, ele trabalhava no Projac e morava em Jacarepaguá ele morreu voltando de madrugada das gravações lá da Globo. Era uma ladeira que aí tinha uma curva para a esquerda e ele foi reto. Pum, porrou uma árvore. Ninguém sabia se ele estava doidão, se. se ele dormiu. O que que foi, né? E ninguém nunca soube. Uhum. Mas morreu, morreu jovem. E era um cara que era muito fechado. Era... Eu era muito apegado a ele, sabe? Muito apegado. Porque eu, eu perdi o contato com meu pai biológico muito cedo e ele meio que... Ele, e meu avô, meio que supriram essa... esse papel masculino. Aí eu tô aqui, cara, aí o maluco veio, encostou em mim o um médium isso lá pela sétima sessão, oitava sessão. Inicialmente era pra ser quatro sessões, eu fiz dezesseis. Aí o cara incorporou, aí o outro médium veio conversar, falou assim, eu, ele, ele, ele falou assim, não, não, calma. Eu não vou fazer mal pra ele. Eu vim aqui só porque eu quero dar uma mensagem pra ele. Falar pra ele que eu amo muito ele e que como é que ele falou? E que foi o... a, a barra de direção que, que quebrou. Eu não bebi e não dormi, não. A barra de direção quebrou e eu não consegui virar o volante. Mas fala pra ele que eu tô bem, que o tio dele tá bem, papapá, não sei o quê. Tô orando por ele, tô vendo aqui. caralho, maluco. Fiquei paralisado assim, maluco. Caralho. Aí depois o cara falou: Você ouviu o teu tio falando contigo? Eu falei, eu ouvi. Aí, assim, cara, que sim, loucura, isso. mano. É, muito doido mesmo. Mas e essa, essas entidades que saíam, incorporavam no cara e falavam eu quero matar, eles. Quero matar eles ele, eles explicavam por quê? Cara, é, segundo os médios lá, teve um, teve um cara que eu tive uma situação com o um cara que porra, depois o cara veio a morrer e tudo. Hum. E ele achava que eu tinha, eu tinha feito muito mal pra ele e ele tava é, querendo fazer mal pra mim. Né? Hum, entendi. E os médios diziam que isso aí, cara, era... era de acordo com o espiritismo se tu tá numa, numa situação ruim de vida alguma tá meio triste tu começa a vibrar numa frequência negativa e aí tudo que é espírito que vibra na mesma, sequ... na mesma frequência negatividade cola em você uhum. e aí, rola vampirismo energético os caras começa a te sugar mesmo tua, tua coisa tua vida não anda maluco uhum. E teve também é, trabalho feito para mim. De magia negra, de caralho, que aí é neguinho fazer oferenda pra espírito ir lá e te, te perturbar. Uhum. Eu, e eles falavam isso na hora dela. Falava, eu descobri quem foi o cara. Um deles falou. E batia? Batia. Batia, batia totalmente. Disse, disse, direitinho. <laughs> e aí e, eles e, de, né? e depois eu depois de um tempão de anos, o maluco foi preso, com as paradas erradas, depois de anos, eu falei, tu fez uma culpa pra mim, não fez? Falei, Fiz. Como é que tu sabe? Eu falei, não sei. <laughs> o cara me contou. O cara descreveu ele todinho. Caralho. Não tinha como ser outra pessoa. E aí depois disso, tua vida começou a andar. Pra ah, caralho. Melhor. Fluiu que, que era uma beleza. Fluiu, fluiu, fluiu. Fluiu de um jeito, cara, que. Hoje, quando. Mudou tanto, Petri, que hoje, quando tá tudo dando errado, eu fico tranquilo. Eu fico tranquilo, eu agradeço, cara. Cara, que bom que tá tudo dando errado. Tudo de uma vez só. Quando passar, passa tudo de uma vez. Coisa boa. Eu me mantenho sereno, cara. Eu tenho a serenidade hoje que eu nunca tive. Nunca tive. Uma certeza... Porque é foda quando você não, não crê em porra nenhuma. É difícil tu... É difícil tu ter esperança em algo melhor se tu não crê em porra nenhuma. Quanto é... Quando tu passa por essas experiências... E eu devia... Eu sou merda, porque eu deveria ser muito mais... Ter muito mais fé do que eu tenho. Mas ainda assim, é, é impossível você não ver que tem um, uma, um ordenamento maior. Uhum. Sabe? E hoje eu, eu, eu acredito muito mais no processo. Tipo, foda-se. Foda-se o que está acontecendo. Vou seguir fazendo o meu melhor com o que eu tenho, vou seguir ajudando quem eu puder, jogando coisa positiva pro universo. E é isso aí. Uhum. E aí, toda vez que parece que, meu irmão, que eu vou me afogar, vem do nada alguma coisa e pum! E puxa. Toda hora que eu tô na merda, pum, aparece uma oportunidade da, do nada, a mais improvável. Aparece. Parada explode, bom, uhum. caralho. Então, mudou muito a forma de enxergar a vida, cara. Mudou muito. Foi, foi uma das. Foi, a, a minha depressão me, me levou a, uma, a algumas experiências mais, das mais sensacionais que eu tive na minha vida. Uhum. Foi uma. Eu acho que a depressão ela é uma é uma puta oportunidade de você se conhecer pra caralho. De conhecer as suas fragilidades, as suas fraquezas, coisa que você tenta esconder de você mesmo durante anos. Uhum. E aí chega uma hora que quando tá na depressão pesada mesmo, eu fiquei pesado, fiquei meses pensando como é que eu ia me matar. Meses, meses, meses. Como é que eu vou me matar, caralho? Pô, cortar o expulso é muito muita treva, né? Muito fim de carreira, caralho. Pular não dá que eu tenho meio de altura, caralho. É. Vou me enforcar, me enforcar, porra. Eu tenho um pescoço forte capaz de eu ficar bobo e não morrer. Cara, que merda. É. Tomar remédio, caralho, não sei, será? E o estômago pra isso? É, pois é, eu fiquei pensando, mas eu fiquei pensando sério mesmo, é. meses. Quando tu chega nesse nível, compadre, a vida te esfrega tudo na tua frente. Fala, cara, meu irmão, tu achava que tu era forte, tu não é forte. Olha só que merda que tu tá. Olha aqui, ó, meu irmão, todos, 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 todas, todas as tuas mazelas, todas as tuas fraquezas são essas. Então tu se conhece numa numa profundidade que eu acho que terapia nenhuma faz tu, tu se conhecer tão a fundo assim, né? É tipo uma imersão forçada, né? E aí tu passa a repensar a tua vida. E aí culminou na, no nascimento do meu filho tudo junto, né, cara? Hum. Mas foi uma puta de uma oportunidade de eu me conhecer, de eu saber quem é o verdadeiro Marcelo, que, que, quais são as minhas fraquezas, minha, minhas forças, minhas. Então foi uma. Foi um, um processo doloroso, que é doloroso pra caralho. Mas uma vez que você passa por ele. Dificilmente você se abala com qualquer outra coisa. Porque hum. é, nada é tão ruim.